Saudações, delícias, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no Melu, sou o Caio Nobre, estou de volta aqui com ele, galera. E aí, manos, hoje Alanios do Barzinho aqui. Exatamente, rapaz, eu estou aqui com o meu querido Alanios do Barzinho, porque mais uma quarta-feira, mais um trailer de King of Fighters pra gente poder trazer aqui no canal com a nossa querida King. Então, quem conhece a personagem entendeu a referência do bartender aí, eu acredito que todo fã de KOF que tá assistindo esse vídeo nesse momento entendeu essa referência, porque ela é uma bartender nesse jogo. E neste vídeo aqui, como de praxe, nós vamos assistir o trailer, reagir e tudo mais, e depois fazer uns comentários em cima da personagem aí e especular o que vem pela frente, porque é mais um personagem de Art of Fighting chegando aí e que já fez trio também com Mai Shiranui e a Yuri, que já foi revelada pra gente. Se você está curioso, se você quer ver nossos comentários, nosso react e tudo mais, deixa seu likezinho aqui embaixo, se inscreve aí no canal e ativa o sininho pra não perder a notificação dos próximos vídeos, meus amigos. É uma regra do YouTube, se vocês não ativarem, vocês não recebem os nossos vídeos. E, novamente, lembrando do nosso sorteio aí da máscara do Scorpion com a base personalizada do Meia Lua, desta vez aparecendo aí na tela pra vocês, porque está pronta, rapaz. Nosso querido amigo Renanzão já deixou o negócio, ó, supimpa maravilhoso pra vocês. Então, se você quer participar e ganhar, tentar ganhar aí essa máscara, mais um gift card de 100 reais, basta você acessar o link aqui da Twitch no comentário fixado e se tornar um sub lá de graça utilizando o Prime Video vinculado à sua conta da Twitch. Muito simples, muito fácil, você não paga nada e participa desse e de outros sorteios. Então vamos lá, meu querido Alanios, deixa eu trocar nossa tela aqui pra gente poder começar a ver esse trailer maravilhoso que já tá aqui no esquema, rapaz, olha só. Então, Alanios, sem mais delongas, meu amigo, taca ali o play, cara. Vamos ver. Manda ver. Ó, rapaz, parquinho de diversão. Que delícia, hein? Não curti não, fiquei com medo. O cabelinho dela, cara, que da hora. Não, é, não gostei desse parque, não. Não gostei do hack. Agora que eu tô reparando, os bichos todos bizarros ali, mano. Olha o overhead aí, mano. Caralho. Vem, tome. Beleza. Caralho, mano, tá, chega. Caralho, moça. Ah, o ataque aí, ó. Da magia pro pé. Vai. Olha o double strike. Caralho. Ó, oh, amplificado ali. Você viu que ela deu um dashzinho pra trás depois da magia até? Caralho. Olha isso, mano. Ih, no céu. Caralho, minha filha. Tá bom, chega. Caralho. Ué, não mostraram especial dela assim, fodão, não? É, pois é. Sacanagem, hein? Vocês estão escondendo ouro pra nós aí, né? Eu vou falar pra você, eu vou ser sincero aqui, que aquele ursinho lá no fundo me distraiu. Esse mesmo. Esse aqui. Me distraiu. Porque essa bagaça com o machado na mão aí, esse cenário, ele me distraiu, cara. Eu não consegui prestar tanta atenção na King, não, no começo, né? Depois eu foquei ali. Porque esse cenário aí, caramba, mano, o cenário de Silent Hill, essa bagaça, velho. Pois é, eu achei que eles iam mostrar alguma coisa referente a Bar, essas coisas assim que é característico dela. Eu esqueci de colocar o trailer em 4K, desculpa, gente. Mas eu gostei do corte de cabelo da King, achei legal. A roupa dela também, bem clássica, né? E a referência, na verdade, assim, eles estão dando uma repaginada em cima daquele visual que a gente já conhece dos personagens. Tô gostando bastante do que eles estão fazendo. Você olha, você fala, bom, beleza, é a King que eu conheço. Aí depois você vai ver nos detalhes, você começa a ver as referências, né? O gameplay dela, né, mano, é bem dinâmico, bem rápido mesmo, assim. Como eu sempre digo nos vídeos do KOF, eu não conheço tão bem a gameplay da personagem porque eu não cheguei a jogar muito com ela. Mas ela tem uns ataques bastante interessantes, principalmente aquele ali que é uma espécie de overhead que ela faz, que pra quem manda magia baixa, igual o Yori manda, por exemplo, ela pula por cima dessa parada e ainda vai atacando, mano, batendo, entendeu? Bem legal isso. Olha lá, ó. Bem que você falou. Eu tô achando interessante, assim, de um modo geral, todos os personagens até agora, a gente não tá vendo nada muito fora daquilo que a gente tá acostumado, né? Eles estão jogando de forma bem segura e apostando bastante no gameplay. Então, esse golpe da King é bem clássico, né? O especialzinho dela ali. O Venom Strike que a gente tá acostumado. Tela inteira. Algumas versões não é tela inteira o Venom Strike. Algumas versões ele para no meio do caminho, né? Sim. Por ser uma versão mais fraca da magia. Às vezes acontece com o Double Strike. O primeiro golpe vai até a metade e o outro vai até o fim. É, esse golpe que ela tá girando no KOF 97, ele é muito apelão. Ela parece o Ken girando, subindo na tela. Isso daí eles voltaram pra uma versão mais padrão, né? Onde ela só dá os dois chutes ali. Ou então pode ser uma versão mais fraca, não sei. Depois, ó, o Venom Strike, ó, pegando Double Strike, ela cancelando a magia ali e o outro acertando. Muito legal a King, tô gostando bastante ali. A questão do visual, a King, ela, quando ela aparece pela primeira vez, ela tem como objetivo, né, uma representação um pouco
confusa no Art of Fighting. Quando ela aparece, você acha até que ela é um homem no primeiro momento. Sim. E aí, só quando você mata ela com um especial, que a roupa estoura, que você percebe que ela é mulher. No 15, né? No KOF 15, dá pra notar que dessa vez eles resolveram retratar ela realmente com um visual assumidamente feminino. Então, tiraram um pouco daquela parada, né? Da King de antigamente, que usava uma roupa de homem e tudo mais, por conta dos motivos ali dela. E dessa vez trouxeram ela bartender, mas assumidamente feminina e tudo mais. Eu gostei dessa ideia. E a gente tá vendo uns combos muito loucos aí com a King, cara. Igual aqui atrás aqui que eu tava comentando um pouco antes, ó, com você, que era o seguinte, ó. É, acho que é um pouquinho mais pra trás aqui ainda. Deixa eu ver, ó. Que ela dá uma porrada no cara aí, ó. Ela joga o cara pra trás e já manda um Venom Strike aqui também, ó, e se mantém distante. Isso é interessante, porque ela joga o cara pra trás ali, tipo, num golpe, acerta ele, né, joga ele no chão, dá um knockdown e já mantém uma distância pra poder ficar no neutro. É, eu não vi vários ataques assim, mas ela parece ter alguns ataques nesse sentido de mandar o cara pra longe quando ela encerra um combo e voltar pro neutro. A King, ela sempre foi um personagem de vantagem em praticamente qualquer distância, né? Então, esse golpe aí, por exemplo, que ele fez agora do mortalzinho aí, pega o cara de perto. Você tem a magia que pega o cara de longe, sabe? Esse giro que ela dá com o pé é um golpe que ele atravessa muito rápido a tela. Então, a King, ela é um personagem de muitas vantagens. Quando você não tem um antiaéreo muito bom, porque você teria que cancelar no mortalzinha dela ali. Esse especial é muito bom, né? Eu não sei se ele captura ainda da forma como capturava antigamente, mas era uma bosta isso aí, porque você vinha com a voadora, dava o mortal, capturava e você tomava o especial inteiro. Não tinha aquele lance de tipo, você tá no ar, ele acerta e você volta. Não, ele capturava e você levava ele inteiro. É um negócio muito chato. Na verdade, todos os especiais dela são assim, né? Pegou, você leva ele inteiro. Mas assim, no frigir dos ovos, mano, o gameplay da personagem é muito bacana também. Ele me lembrou um pouco da Yuri, não no sentido de serem parecidos os gameplays, tá? Mas a questão da rapidez, da dinamicidade que o gameplay tem, diferente de uns outros personagens um pouco mais pesados que a gente viu anteriormente aí. E eu acho que a pergunta que fica é, o próximo personagem será que vai ser a Mai Shiranui pra poder completar, na verdade, né? O trio da King com a Yuri com a Mai, como nos clássicos ali? Ou será que a gente vai ter alguma outra surpresa, hein, Alanis? A gente já viu no trailer do Andy a Mai, então a gente sabe que a Mai tá lá. A gente não sabe qual é o time que ela vai entrar. Eu acredito muito que ela entra nesse, entendeu? Padrãozinho, KOF 97 aí, vamos falar assim. Se não me engano, nesse jogo que elas estão juntas. Cara, eles estão trazendo uma parada meio aleatória. Então, embora eu acredite que o próximo personagem possa ser a Mai pra fechar o trio, eu fico bem curioso pra saber qual é o próximo, porque a gente viu o Yashiro na semana passada, né? Será que no próximo eles podem trazer a Shermie, por exemplo, o Chris? Então, eu acho que eles podem trazer a Mai, sim, pra poder fechar um trio. Porque eles estão fazendo mais ou menos um pouco nesse padrão aí. Tipo, eles lançam um personagem, aí eles mostram um outro de um outro trio qualquer aí, que eles vão complementar depois, e daí eles formam um outro trio nas outras semanas seguintes. Então eu acho que na próxima eles já devem formar o trio das mulheres, né? O Woman Fighting Team, mostrar um trailer estendido das três personagens juntas, igual eles fizeram com o Andy, com o Terry e tudo mais ali. Então eu acho que vai ser mais ou menos nesse sentido aí, cara, e eu espero que sim, porque aí nós vamos ter um trailer mais ou menos de 2 minutos mostrando o gameplay da Mai inicialmente e depois dela contra as outras personagens lá com um gameplay mais robusto, entendeu? Eu ainda acho que eles poderiam fazer isso com o gameplay de cada personagem, mas tudo bem. E agora a gente quer saber de você aí, querido espectador que tá assistindo agora, o que vocês acharam da nossa querida King, rapaz, retornando aí para o The King of Fighters 15. Deixa aqui embaixo suas opiniões sobre o gameplay da personagem, quem vocês acham que vai vir na semana que vem, se vai ser a Mai mesmo poder formar o trio das mulheres aí. Deixa suas opiniões aqui e não se esqueça novamente de deixar o seu likezinho aqui embaixo, inscrever no canal e ativar o sininho para não perder a notificação dos próximos vídeos, meus amigos. Vamos ficando por aqui, um beijo, ó. Gostou, seus olhos, uma olhada no popinho esquerda e direita de cada um de vocês. Até mais. Fomos!